Bancara Fratelli Walkout e a debate final global, balteração li reúno GSM. Deputado Sira usi bancada Fretling siguna ne walkout badala rua, usi sala plenaria tambala concorda ho altera sang le numero rua, bara sesta, bara un, no altera sang da toluk, le numero toluk bara ring rosa un resinghat, sanur resin valu junyu, kona ba kria sang uraiwa no establecimento GSM. Antes atual votasang final global ba altera sang le hirak ne, sefi bancada Fretling Aniceto Guterres halo intervensang ho dihusu presidente parlamento nasional atu suspende proposta le numero rua, bara sesta atu consulta ho povo ekusi, relaciona ho carta petisaun rua nebe entrega ba parlamento. E hoje da lei da tan, senhora presidente, o força a constituição, nos termos do artigo 46 e 48 da constituição, o regimento do parlamento nacional, artigo 155 ao 159, a bancada Fretlin insiste tan da lei da, a te suspende a aprovação proposta lei número 3. Número 2, desculpa. Tamba conteúdo petição, né? É liga direta para a proposta de lei, né? Petição, né? Peticionário, será o uso ato suspende para atuar a consulta ao povo é cusi. Se ela aprecia agora, depois da prova de lei, né? Já não faz sentido. E né, mas ignora total aspiração do povo. Mas bem, presidente do Parlamento Nacional, Maria Fernanda Laiha Teten, processo da petição, né, lahanesan, também né, Laiha razão a tu suspende a proposta lei refere. Senhor deputado sabe melhor do que eu os processos lahanesan, lahamotuk. E a secção 8 sobre as petições, Rauanui, Itatau Ine, Reba 158, exame pela comissão. A comissão deve apreciar as petições no prazo de 90 dias prorrogável, a contar da reunião a que se refere o número 3 do artigo anterior, e elaborar um relatório com a previdência que julgue adequada. Nebe não tem razão de ser, a tu impede processo lei ne, a tua toine. Nebe, senhores deputados, o respeito toma, petição mais da la rua, ida diretamente para o presidente do parlamento, lá os ignora, ao baixa da comissão. Antes ou depois da submissão da legislação. Segundo, petição ida ICUS, a toba sua excelência, presidente da república, a tu impede, rapara, deputado, sir, a tua lei. E da nela loj. Catar, cidadão, eu é cusi, racara, deputado, sir, a lalica, halo lei. Há no processo cataqueta, senhores deputados. O respeito toma. Constituição também foi feita e no artigo 48 sim tem direito, mas o parlamento também tem um regulamento e o regulamento liga a petições. Nebe petição e a comissão A, ao retorno, ao rua, ao banabá. Nebe ita dehan ami povo Timor, be deputado sirenen la os Timor, A foi netan resposta o si presidente do Parlamento Nacional, deputado Sira o si bancada Fretling, la simu, ho di hakilar malu, no haksesuk malu, ho deputado Sira o si bancada CNRT. Mas que nune Parlamento Nasional consegue halo votação final global, ba alteração da toluk lei número toluk bara ring rosa resinghat, alteração da hat lei número sang resingida bara ring rosia, ko resultado voto a favor hat nu resingida, abstensaun hat no kontra zero. Luciano Amaral, Zemi dos Santos, GMN.